Cara, que saco esse cavalo. Essa carroça aqui da frente? Aham. Uhum. Vou atirar nela logo. Caramba, dá um sem esse cara. Haha, boa. Tá pronto? Pronto, não tô, né, mas... Tira com carinho! Oh. Já foi. E olha lá, já consigo pegar a carroça. Oi? Não consigo pegar a carroça, tô que nem você. Aquela vez. Tira o seu corpo aí. Meu clone. Erra, tiro na cabeça. Erro no terceiro. Caraca, cara, esse é um urso. Não, um urso. Meu Deus. Meu Deus, tem que gravar isso. Meu Deus, isso! Isso, bizarro! Bizarro! Cara! Como é que você 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não! Eu tô chutando isso! Joga uma danada nesse urso aí. Caramba, cara. Tu morreu, né? Morri. Caraca! Tem leão agora, ô Luiz. Cara, como isso aconteceu? Cara, apareceu uns 20. Sei lá. Bizarro, cara. Eu nunca vi isso acontecer. Só tô vendo o urso passando pra cima e pra baixo. A carroça aqui é boa, né? Urso tem leão. Caramba, cara. Que bizarro. Cara, o leão agora me... Não, mano, era uma sussuarana. É, então spawnou mais. E o pior é que eu nem sei mais onde que eu tô. Vou tentar pegar a carroça aqui e vou embora. Eu nem sei onde que tá mais. Ah não, cara. É de sacanagem. É hacker. É hacker, só pode. Colocaram o meu personagem com a cabeça de metal. Cabeça, cara, de metal e armadura de metal. Tem algum hacker por aqui.
pegou a carroça? Opa, eu vou te esperar um pouquinho na estação. Eu tô aqui, mano. eu tô aqui, ó. Olha só como é que tá o meu personagem. Vem cá ver. Para aí. Tô atrás de você. Olha isso. Olha o meu personagem, cara. Aqui. Aí vai tentar. Se você não invocar nenhum urso. Ih, invocou.